Oi gente, eu sou o professor Silvio Santisteban, colaborador da Gazeta Penhense na parte de músicas cifradas para violão. E hoje nós vamos falar uma coisa que é importante, que é a parte de afinar o violão, a afinação do violão. Quando nós falamos em afinação, nós nos referimos a uma propriedade do som chamada altura. A altura é aquela propriedade que difere o som no seu aspecto de grave e agudo. Por exemplo, eu vou tocar duas notas, essa primeira e essa segunda. Marcelo, qual é o som grave e qual é o agudo? Hã? Esse é o primeiro, esse é o segundo. O que é que você acha? Esse é o grave. Então, o grave é o som grosso. É isso? É aquele som, e o agudo é aquele som fininho. É claro que em termos musicais nós não falamos em grosso e fino, a gente fala grave e agudo. Essa diferença aqui é uma diferença bem evidente, né? Quando nós afinamos o violão, nós lidamos com diferenças mais sutis, né? E o nosso ouvido, à medida que você vai entrando no mundo musical, você começa a perceber as coisas, ouvir com mais detalhe, perceber nuances, assim, através de um treinamento, não é isso? Agora, uma coisa importante que você deve saber, quando você vai afinar, claro, você tem que girar a tarraxa aqui do instrumento, né? Se as cordas foram colocadas corretamente, quando você gira a tarraxa no sentido horário, o que vai acontecer com o som? Ó? Ele vai ficando mais grave, porque você está soltando a corda e o som vai ficando mais grave. E quando você gira no sentido anti-horário, ó, o som vai esticando a corda, o som vai ficando mais agudo. É isso? Então são esses dois movimentos que a gente faz, para esticar a corda e para soltar a corda. Esticando a corda, o som fica mais agudo, e soltando a corda, o som fica mais grave. Normalmente, a gente procura deixar o instrumento na altura do diapasão, afinado pelo diapasão. O que é o diapasão? Você tem aqui um diapasão bem simples, esse é o mais simples, que assoprando, a gente emite o som da nota Lá, né? Então, se imagine você que um grupo musical vai tocar uma guitarra, um baixo, um violão, um teclado, é necessário que todos estejam afinados na mesma altura. Senão, eu vou fazer uma posição qualquer, uma posição de Dó maior, por exemplo, e não vai dar certo se o outro instrumento estiver afinado de uma outra maneira. Então, esse aqui seria a referência, vamos dizer assim, o Lá universal, né? Quer dizer, eu começo afinando, então, pelo diapasão, para deixar o instrumento afinado com todos os outros instrumentos da orquestra, vamos dizer assim. Então, essa nota Lá que você ouviu, corresponde à nossa quinta corda do violão, contando de baixo para cima. Acontece que aqui na quinta corda, o som ele é mais grave, e aqui no diapasão, ele é mais agudo. Mas a gente consegue estabelecer uma comparação entre o Lá grave e o Lá agudo. Por exemplo, se o violão está desafinado,
tá mais grave, eu vou subir. Então o primeiro passo é esse, afinar pela quinta corda. Se não tiver um diapasão, às vezes você vai em algum lugar, tem um piano, e o piano, um teclado, provavelmente deve estar no diapasão, toca a quinta corda, e ela estando afinada, você começa a dar o passo seguinte. Qual é o passo seguinte? Prende a quinta corda na casa 5, olha, 1, 2, 3, 4, 5, prende, pode ser com o dedo 1, toca essa corda, toca essa nota, e a quarta solta aqui embaixo, ela tem que estar com o mesmo som, olha, a quinta corda e a quarta corda tem que estar com o mesmo som. Vamos imaginar que ao tocar, você vai, acontece isto, olha. Aqui é a nota que está afinada e a de baixo, você tem que procurar perceber a diferença. Esses dois sons estão diferentes. Então, o primeiro, lá, o segundo, lá, lá, lá. O segundo som, ele está mais agudo, porque esse, o segundo som é como se eu estivesse dando início a uma escala que está subindo. Lá, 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 lá. Está percebendo? Lá, lá. Então ele deu uma subida, está mais agudo. Se ele está mais agudo, o segundo som, que é a quarta corda, eu vou girar a tarraxa da quarta corda, que é essa aqui da ponta, na parte de cima, no sentido horário, porque girando no sentido horário, nós vimos a corda solta.